Olá, boa noite. No ar o repórter NBR com as notícias do governo federal. Começou hoje a 12ª Cúpula de Chefes de Estado e de Governo da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa. O presidente Michel Temer desembarcou, chegou a Cabo Verde para participar do encontro no início da tarde. Logo após o desembarque, Temer participou de reunião bilateral com o presidente de Cabo Verde, Jorge Carlos Fonseca. Brasil e Cabo Verde têm projetos desenvolvidos nas áreas de saúde, educação, agropecuária e agências reguladoras. Atualmente, a nação africana é um dos maiores parceiros de cooperação em projetos desenvolvidos principalmente com recursos da Agência Brasileira de Cooperação a ABC. Em conversa com jornalistas, o presidente Michel Temer disse que a gestão da CPLP nos últimos anos, que esteve sob o comando do Brasil, foi um dos temas do encontro com o presidente Jorge Fonseca. Ainda há pouco eu estive com Sua Excelência, o presidente de Cabo Verde. Pudemos é, verificar o quanto foi feito nestes últimos anos, especialmente é, nestes dois últimos anos, quando presidi a CPLP quando tratamos da questão de defesa, de segurança, da saúde, da alimentação, da agricultura é, familiar. Após essa reunião bilateral, o presidente Michel Temer participou da abertura da cúpula, transmitida ao vivo aqui pela NBR, e passou a presidência do grupo para Cabo Verde. O presidente da nação africana falou das expectativas para o encontro e deu as boas-vindas. Desejamos que, com esta cimeira, a nossa organização saia mais sólida, mais eficiente. Mais prestigiada, mais perto das pessoas e dos cidadãos, uma comunidade mais do que uma comunidade de Estados, uma comunidade de povos de língua portuguesa. Repito, e para não demorar muito tempo, sejam bem-vindos a Cabo Verde. Em seu discurso, o presidente Michel Temer destacou que, além da língua, as nove nações que compõem a CPLP têm a aspiração por sociedades mais prósperas e justas como um ponto em comum. O Bloco vem trabalhando nesse sentido e o presidente brasileiro lembrou que é preciso a ação para vencer os desafios impostos aos países do bloco. Muitos ainda são os desafios de desenvolvimento que compartilhamos. E é natural, é necessário mesmo. Que somemos todos os esforços na busca de soluções. O Brasil propôs, como eixo de sua presidência, a Agenda 2030. Qual foi o objetivo? Que foi a 2030 para o desenvolvimento sustentável. Porque nós buscamos aproximar as agendas da CPLP e da ONU, já que esta era a agenda da ONU. E também, comemos buscamos também contribuir para melhor. Estruturar o trabalho da comunidade em torno de áreas concretas, que na verdade fazem a diferença no dia a dia das pessoas. Não bastam palavras, é preciso ação. Ainda na abertura da cúpula, os chefes de Estado e de governo assistiram a um vídeo promocional da empresa Brasil de Comunicação, que está cedendo 30 horas de conteúdos audiovisuais da TV Brasil para os países da comunidade. A programação promove educação e cultura a partir do Brasil e a exibição nas outras nações que falam português tem o objetivo de unir ainda mais os laços entre os países. PLP, o Cplp surge assim em 1996 com esse objetivo de estreitar os laços da amizade e solidariedade, os laços culturais, linguísticos que existem entre os países. O objetivo é aprofundar sobre a base sólida do idioma comum. O ministro dos Direitos Humanos, Gustavo Rocha, está nos Estados Unidos para tratar da questão das crianças brasileiras que foram separadas dos pais depois de terem cruzado a fronteira entre o México e os Estados Unidos. Hoje, em Nova York, ele se reúne com um representante da Organização das Nações Unidas e visita um abrigo para crianças. A nossa correspondente nos Estados Unidos, Paola Diort, está acompanhando esta agenda e tem as informações. Nesse abrigo vive uma criança brasileira que foi separada da sua família ao tentar cruzar a fronteira norte-americana, supostamente de maneira ilegal. A preocupação do ministro é que, ao contrário do abrigo onde estão a maioria dos menores brasileiros em Chicago, aqui em Nova York, esta criança é a única brasileira no local. O governo quer ver de perto a situação, já que não há outros menores da idade da criança para falar português com ela, o que agrava essa situação de vulnerabilidade. Segundo dado do Ministério das Relações Exteriores, atualizado nesta segunda-feira, há 40 crianças brasileiras que continuam separadas dos pais nos Estados Unidos. O número muda cada dia, já que algumas famílias já foram unidas por decisão da Justiça norte-americana. Aqui em Nova York, um dos compromissos do Ministro dos Direitos Humanos foi uma reunião nas Nações Unidas com o representante do Secretário-Geral da organização. E nesta quarta ele vai a Washington. Lá terá uma reunião com o secretário-executivo da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, Paulo Abrão, e com o secretário-geral da Organização dos Estados Americanos, Luiz Almagro. De Nova York, nos Estados Unidos, Paula Diorti. Agora vamos para, para mais notícias aqui no Brasil, porque alimentos comuns do nosso dia a dia, como a batata, a cebola e a melancia, podem ser melhorados a partir de pesquisas genéticas. Por aqui, quem desenvolve esse trabalho é a Embrapa. E a nossa reportagem, nós vamos conhecer, e nessa reportagem nós vamos conhecer uma nova versão para o tomate cereja, um produto que tem destaque na mesa dos brasileiros. Pesquisas genéticas vêm avançando no Brasil para, entre outras coisas, melhorar as características nutricionais dos alimentos. A Embrapa Hortaliças, por exemplo, tem uma vitrine tecnológica com mais de 50 produtos. Só de tomates, são cerca de 15 variedades. O melhoramento genético dos tomates começa com a coleta manual do pólen de uma determinada espécie, chamada de pai. Esse pólen é transportado para uma planta que apresenta alguma característica distinta do que se quer, chamada de mãe. Na flor, é tirada a parte, digamos assim, masculina, e é introduzido ali o pólen. A nova variedade não é transgênica. Que é quando um alimento possui alguma característica que a natureza não seria capaz de criar. Mas é sim um fruto de melhoramento convencional, que tem como resultado um super tomatinho. Mas eu não estou falando de um tomatinho qualquer. Eu estou falando desse, do Zamir, que contém até três vezes mais licopeno do que o considerado normal no alimento. Além de ser mais benéfico para a saúde, tem alto valor agregado. Ele tem elevado licopeno, um dos maiores disponíveis até hoje no mercado brasileiro, em torno de 144 miligramas por grama. Ele é extremamente doce e tem um balanço ácido-açúcar extremamente adequado, que dá um sabor agradável a quem come. O teor de licopeno, que é responsável pela cor vermelha dos tomates, é bem superior nos zamir. Funciona como antioxidante e pode prevenir doenças. Ele tem uma função muito importante no organismo que é diminuir a produção dos radicais livres, né? Com isso, acaba trabalhando na prevenção de várias doenças crônicas, como doença cardiovascular e alguns tipos de câncer, como o câncer de próstata, que é o que mais tem estudo relacionado ao licopeno, e outros tipos de câncer também, como o câncer de mama. Outra grande vantagem do tomatinho Zamir é que ele demanda bem menos agrotóxico na produção pois é mais resistente a pragas comuns. Além disso, ele pode ser produzido em maior escala, em um espaço menor. Esse segmento grape ele é um segmento de extremo valor agregado, porque todo mundo sabe da extrema qualidade que esses frutos têm. Então, para o produtor, com esses genes é, que bifurcam e chegam a dar 75 frutos por, por cacho, ele consegue produzir em pequena escala uma alta quantidade de frutos de valor agregado. Então, para a agricultura familiar, é uma excelente opção. E olha só, hein? esse tomate que a gente viu aí na reportagem já pode ser encontrado por consumidores em São José do Rio Preto, São Paulo, onde já existe o cultivo orgânico do tomatinho. Ele foi avaliado com sucesso também em plantações de Goiás e do Paraná. O agricultor que tiver interesse em cultivar essa nova variedade de tomate pode pegar informações na página da Embrapa ou ainda por telefone. Nós ficamos por aqui. Você acompanha a programação ao vivo pelo site da NBR na internet e todas as reportagens estão disponíveis em nosso canal no YouTube. Uma boa noite para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.